E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Diogo. E hoje vamos jogar Star Wars Galaxy of Heroes. Isso mesmo, um jogo especial no canal. Então, já deixa seu like, inscrevam-se no meu canal, comentem se gostam do meu vídeo ou não, e compartilhem para o Facebook também, tá bom? Que é importante. Então, galera, vamos lá derrotar o Ewok. Isso porque a gente vai ter que jogar na fase 6 do lado sombrio, tá? Que na segunda fase tem que adotar o Chewie, o Chewbacca, tá bom? Vamos lá então. Eles sempre vão. Esses são os líderes do Star Wars, tá? No meu jogo, tá bom? Agora, vamos lá. Ok. Aí, então esses são os líderes do lado sombrio, tá bom? Então, vamos para o próximo. Chewbacca. Vão ter que derrotar o Chewie, tá bom? Depois vamos para as naves, tá bom? Que a fase 2, mas pra terminar a fase 1, por causa depois a gente vai nas naves, tá bom? Oh. Sebo. Ah não, velho. Boa. Aí, derrotou o Devil, que bom. Beleza. Olha lá, bem feito. Boom! Ganhei, galera. Que bom. Sou muito fera desse jogo também. Em breve, galera. Ou semana que vem eu faço o vídeo do jogo novo que eu vou abaixar já. Que é Angry Birds 2. Tá bom? Em breve, semana que tem o jogo do Angry Birds 2 no YouTube. Porque tem a novidade do filme 2, que é o Zeta, o vilão dos Angry Birds, tá bom? Então, galera, preciso terminar a fase 1. Porque tá ficando bem difícil de terminar, ó. Ixi, fodeu. Então, porque tá difícil bem de terminar por causa dos Geonosis. Tá ficando bem difícil de ganhar deles. Porque eles são poderosos nesse jogo. Mas por enquanto, deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver, ó. É só eu ter mais nível, hein? Vai dar certo. Vamos lá. Vamos lá então. Batalha 6, let's go. Cadê a batalha? 1, let's go. Então vamos lá. Vamos nessa. Tá muito frio, né, galera? Tá muito frio, galera. Muito frio. Olha lá. Vamos lá, então. Ó, peraí. Bem feito. Ah, dá-te mal, galera. Mas que complicado. Eu falei que é difícil, mas vamos tentando. Vamos tentar o que vai. Acho que eu odeio essa nave, viu?
Aê. Agora não. Adeus, Darth Maul. Boa! Ganhei! Do choque 2 de 3. Olha lá. Beleza, galera. É isso, é isso. Agora. É bem complicado isso, mano. Então é isso, eu espero que tenham gostado desse vídeo. Ou amanhã vai ter o um vídeo novo do Quarteto Fantástico no Marvel Future Fight, que vai ter um Namor e o Surfista Prateado. Tá bom? Ok.